tinha 29 anos, fiquei grávida de Pérola, já era mãe de dois filhos. E quando eu fiz 4 meses de gestação, eu fui fazer a minha primeira ultra, né, por curiosidade mesmo, para saber o que era o sexo do bebê. E aí, né, não viu, não deu para ver o que era, qual era o sexo da criança, mas deu para ver que já tinha alguma alteração no cérebrozinho dela. E aí, né, eu ia ser mãe de uma criança especial. Quando ela fez 1 ano, né, eu descobri que estava grávida do meu mais novinho, né, estava com 3 meses. A gente é lá de Betânia, interior de Pernambuco, são 400 quilômetros. E aí eu tinha muita dificuldade para estar chegando na capital, né, para poder estar vindo fazer os tratamentos dela. E aí, diante dessa situação, né, eu resolvi vir morar na capital, né, para poder proporcionar a ela tratamentos melhores, conseguir mais coisas. E aí, já são 2 anos e alguns meses que eu moro aqui em Recife. Cuido dos meus 4 filhos sozinha, porque o meu esposo ficou lá no interior, né? Hoje ele tá por aqui, tem que passar uns dias, mas ele mora lá e eu moro aqui, cuidando dos meninos tudo sozinho. E aí, fui convidada, né, pelo pessoal lá da Universidade Federal para participar de uma oficina, né? Onde no final dessa oficina eu tinha que falar sobre algum tema, né, que eu escolhesse, dentre alguns temas que eu tinha pensado, eu resolvi falar um pouquinho de mim, né, da minha história, né, de Pérola. Eu vejo algumas mães que enxergam os meninos, às vezes, como um empecilho. Para elas, a vida parou. E para mim, assim, eu não posso enxergar a Pérola desse jeito, né? Eu enxergo ela como um presentezinho, a coisa mais linda que Deus me deu. Então, assim, eu não posso imaginar que, pelo fato de eu ter ela, a minha vida parou. Eu só vou ser mãe dela, só vou servir para levar ela no hospital, nas terapias e tal. Então, eu consegui arrumar uma atividade que eu consiga agregar com as minhas obrigações com ela, de levá-la na terapia, nos hospitais, nas consultas e tal. E eu encontrei essa oportunidade de estar tendo uma renda, né? Porque eu tinha essa necessidade também, eu já não me arrumava mais também, não ligava muito. Pra mim, eu só era só mãe das crianças e dona de casa. Pra mim, eu era só, ia ser só isso o resto da vida agora. E é muito bom a gente conseguir, dentre tantas atividades, ter a nossa renda através do nosso próprio suor. Eu vejo que existem várias, muitas dificuldades, na verdade, em relação às mães de crianças especiais terem acesso a ter um trabalho, a ter qualificação profissional, acesso a cursos, né, profissionalizantes. E eu acho que se tivesse mais, as mães tivessem mais acessibilidade a isso, né, as coisas melhorariam bastante para a família como um todo, porque a partir do momento que você consegue ter um trabalho, ter uma outra renda para dentro de casa, além do BPC, que é um salário mínimo sem 13º, um salário mínimo que impede a gente de procurar um trabalho. O esposo não pode ter um trabalho de carteira fechada e tudo mais, entendeu? Se tiver, o benefício é cortado. A mãe não pode ter um Bolsa Família. Eu não posso ter um trabalho formal. Eu acredito que poderia existir algum trabalho, algum meio, alguma solução para que a gente conseguisse conciliar isso também, né? Porque um salário mínimo que a gente recebe não dá para custear nem os gastos da criança, né? Eu, por exemplo, preciso morar aqui. Eu pago aluguel, pago luz, água, internet, comida, leite, remédio, fralda de 2 bebês. Então, assim, é muito gasto. Que isso fosse só um benefício, não teria como. E acaba que as mães, depois que tem esse cuidado maior, que tem essa criança, a gente passa a ter um cuidado maior com o filho. É diferente, né? E a gente, às vezes, acaba se isolando do mundo, se isolando das outras pessoas. Acaba, muitas vezes, muitas mães tendo um quadro de depressão já mais grave, né? E não é fácil, né? E muitas pessoas da família até se afastam. Às vezes a gente acha que pode contar com aquela pessoa, mas na verdade não pode. Eu também sou uma pessoa que não posso contar.
Eu não tenho ninguém para contar. São tantas coisas para você gerenciar que às vezes acaba esquecendo de si. Quando você vai se dar conta, tá uma depressão aí. Aí fica difícil, né, de cuidar até da criança.